E é que tu deste muito a primeira, moça. Puxa, que não é brinquedo. Eu queria ver era um maluco aqui. Então, se fosse com o que se acha, que é um coiote. Thank you.
Toplantılı. Fazem barulho. Ué, vamos? Okay, guys, I mean, so pushing around us. Bem apertar, porque um gajo cair e o capacete salta fora, ficas um bocado fodido.
para seguir em frente. Quase que ia em frente. Ai, puto. Tá lá. Fui. Já me guia? É meio-dia, é isso. Vamos embora? Meio-dia e meia. Chegar lá e chegar uma hora. Meio-dia. Meio-dia. Olha para esta máquina, meu Deus.